Boa tarde, está começando agora o programa Hora do Campo. Aqui quem fala é Alice Alves, estudante de Medicina Veterinária da Universidade Federal do Oeste da Bahia. Para você que está nos escutando pela primeira vez, você que é produtor rural, técnico ou estudante da área de ciências agrárias, a Hora do Campo é um projeto de extensão da UFOB, que tem como objetivo compartilhar com vocês, ouvintes, informações sobre produção animal e vegetal, saúde única e meio ambiente. Você está escutando A Hora do Campo, um oferecimento do Grupo de Estudos em Desenvolvimento Rural Sustentável da Universidade Federal do Oeste da Bahia. No programa de hoje, iremos conversar sobre nutrição animal, o que o produtor precisa saber. E contamos com a presença da convidada Janaína de Lima Silva, que possui graduação e mestrado em zootecnia pela Universidade Federal dos Vales de Jequitinhonha e Mucuri, UFVJM. Doutorado e pós-doutorado pela Universidade Federal Rural de Pernambuco, UFRPE. Professora, seja bem-vinda ao nosso programa. E a alimentação, é responsável por uma grande parte dos custos de produção da pecuária, mas também é um ponto-chave para o desempenho e a lucratividade do rebanho. Entender esses fundamentos da nutrição animal é essencial para evitar os desperdícios e garantir esses animais saudáveis e produtivos. Como primeira pergunta, para começar a nossa entrevista, o que é a nutrição animal e por que ela é tão importante para o sucesso da pecuária? Olá, Alice, boa tarde. Boa tarde a todos os ouvintes do programa Hora do Campo. É um prazer estar aqui presente, participando dessa roda de conversa, não somente, como membro aí do projeto, organização do projeto da Hora do Campo, mas como participante agora e para falar da minha área, minha área de atuação, a área que eu trabalho, e que é uma área muito importante para qualquer criador de animais, Então, a primeira coisa que a gente entender que é uma ciência, onde nós vamos estudar a utilização adequada de alimentos, vamos conhecer os nutrientes presentes nesses alimentos, como esses alimentos são classificados, qual que é a importância deles para, por exemplo, manter um animal saudável, ou para aqueles criadores, para a parte da pecuária, para a produção de carne, para a produção de leite, para quem tem animal de companhia, para manter esse animal saudável, crescendo, se reproduzindo, tendo bem-estar animal. Então, é uma área importante para qualquer criação dos animais. A gente fala que a nutrição animal, ela está ali junto do tripé, junto com sanidade e junto com genética. Então, não adianta nada o produtor ter um gado, um animal de alta genética, de raça pura, melhorada, ter um sistema bem manejado na parte sanitária, vacinação, vermifugação, controle sanitário. Mas se ele não tiver uma boa nutrição desses animais, ele não vai ter um bom desempenho. Então, realmente, a nutrição animal, ela é fundamental para qualquer animal, tá? Para você manter esse animal saudável ou mesmo você utilizar esse animal para produção e reprodução. Muito importante conceituar. Professor, agora gostaríamos de saber quais são os principais nutrientes que os ruminantes eles precisam consumir diariamente para manter uma boa saúde e um bom desempenho. Como eu havia falado anteriormente, essa área é uma área importante para qualquer animal. Mas hoje, nesse programa, a gente vai focar nos ruminantes, que é a área que eu atuo, a área que eu trabalho. Então, para quem está nos ouvindo, seja produtor, estudante, os ruminantes são aqueles animais que possuem rumen, que é um órgão do trato digestivo desse animal, e ele faz a ruminação, que é aquele ato de remastigar o alimento. Então a gente tem aí bovinos, caprinos, ovinos, búfalos. Pensando de forma geral, os alimentos eles vão ser formados, Eles têm uma quantidade de água presente neles, tá? Então vai variar de acordo com cada alimento
Então, por exemplo, se eu pegar um farelo de milho, ele vai ter menos água do que o milho in natura. Um capim verde, ele vai ter mais água do que um capim seco. Então, todo alimento ele contém água e, além da água, ele contém o que a gente chama de matéria seca, que é onde vai estar justamente os nutrientes, né? Que a Alice veio perguntando quais são os nutrientes importantes para os animais. Então, dentro da matéria seca presente em qualquer alimento, a gente vai ter aí carboidratos. Então, dentro desses grupos dos carboidratos, pensando em ruminante, nutricionalmente falando, a gente tem carboidratos fibrosos e não fibrosos. Dentro dos fibrosos, a gente pode citar celulose e hemicelulose. Então, por exemplo, vai estar presente na parede celular dos vegetais, das plantas. Para frente, a gente vai falar um pouquinho da função de cada um deles. E temos os carboidratos não fibrosos, que são aqueles, por exemplo, amido, sacarose, frutose, tá? Vão estar presentes também em plantas, em frutas, certo? E por que a gente usa esse nome fibroso e não fibroso? Esse termo fibra, ele vai estar relacionado, por exemplo, a um carboidrato de lenta digestão. E ele é presente muito na dieta de ruminantes, como a Alice perguntou. Então, a gente chama até no dia a dia popularmente, a dieta do bovino aqui, ela tem alto teor de fibra. Então, quando a gente fala fibra, a gente está se referindo a um carboidrato, tá? A uma classe de nutrientes que são carboidratos e eles têm uma lenta digestão. Então, quando o animal consumir esse tipo de carboidrato, ele vai digerir de forma bem lenta, ele vai passar ali várias horas digerindo. E aí, no caso dos ruminantes, quando tem alto teor desse carboidrato na dieta, esse animal vai ruminar, vai fazer aquele ato de voltar o bolo do alimento para a boca, mastigar, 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 engole, depois volta novamente esse bolo para a boca para mastigar novamente, tá? Já os não fibrosos, eles são digeridos rapidamente, que eu dei o exemplo aqui do amido, tá? E mais para frente a gente vai até falar do exemplo aí de alguns ingredientes. Além dos carboidratos, a gente vai ter como nutrientes também presentes nos alimentos as proteínas. Então, as proteínas, elas são formadas por aminoácidos. Esses aminoácidos são essenciais para qualquer animal. Eles têm que estar presentes na dieta. Ah, mas qual a quantidade? Aí vai depender da exigência de cada espécie animal, tá? Que a gente vai falar também um pouquinho mais para frente. Além de carboidrato, proteína, vamos ter também os lipídios, que pode ser popularmente chamado, né, comumente chamado de gorduras. Então, os lipídios também estão presentes nos alimentos. E aí essas gorduras, por exemplo, elas podem ser de origem vegetal, né? Então, por exemplo, óleos de plantas, óleos vegetais de grãos, extraído de grãos, ou pode ser uma gordura de origem animal, a banha, o sebo, tá? E aí, por exemplo, no caso de ruminante, a gente não vai utilizar esses ingredientes de origem animal, tá? São proibidos. Além desses macronutrientes, né, esses nutrientes requeridos em alta concentração, carboidrato, proteína e lipídio, nós não poderíamos deixar de citar os micronutrientes que englobam vitaminas e minerais. Dentro do grupo dos minerais, a gente também vai ter macro e microminerais. Então, qual que vai ser mais importante para cada animal? Vai depender da espécie, da exigência dessa espécie animal. A gente pode citar, por exemplo, dentro dos macrominerais de importância para os animais, cálcio e fósforo. Dentro dos microminerais, selênio, zinco, ferro. E as vitaminas também, elas são extremamente importantes. Também é um outro nutriente. Aí a gente vai ter aí vitaminas lipossolúveis e hidrossolúveis. Nós temos aí as vitaminas A, D, E e K, tá? Ou as vitaminas também do complexo B, né? E a vitamina C. Então, esses são os nutrientes essenciais na dieta de qualquer animal, seja animal de produção ou animal de companhia. Professora, agora você poderia explicar de uma forma mais simples
Qual a função dos principais nutrientes dos alimentos no organismo desses animais? Então, vamos lá. Desses nutrientes que eu falei anteriormente, então vamos pensar da seguinte forma. Eu falei que os alimentos eles vão ter carboidratos, por exemplo, alguns alimentos. Qual que vai ser a função dele? Então vamos lembrar, nós temos carboidratos fibrosos e não fibrosos. Os fibrosos, que eu falei que são aqueles de lenta digestão, eles estão muito presentes em plantas, tá? Em vegetais superiores, né? Principalmente ali na parte dos talos, dos colmos, na folha das plantas, cascas. A gente vai ter celulose e hemicelulose. Já os não fibrosos, que eu falei do amido, sacarose, frutose, eles vão estar muito presentes em grãos de cereais, tá? Cana-de-açúcar, frutas. Para que eles vão servir então? Por que eu colocaria esse carboidrato na dieta dos animais? Eles vão servir principalmente como fonte de energia para os animais, tá? Além desses, outro grupo de nutrientes que a gente também vai utilizar como fonte de energia para os animais são os lipídios, que a gente conhece aí popularmente como gordura. Então, a gente pode colocar uma gordura vegetal na dieta, por exemplo, de ruminantes, usar ali um óleo de soja, por exemplo, um óleo de girassol, como a gente pode colocar na dieta de um suíno, ave, cachorro, uma gordura de origem animal. Também vai servir como fonte de energia. É colocado na dieta dos animais para suprir a necessidade energética desses animais. As proteínas, quando a gente pensa, vou colocar uma fonte de proteína na dieta dos meus animais, ela vai servir para quê? Se a gente pensar em animais aí de produção, vai formar músculo, esse músculo aí no animal de corte vai formar a carcaça, né? E depois de abatido a carne que vai ser consumida, vai formar proteína do leite. Além disso, essas proteínas que vão para a dieta dos animais, elas também não vão ser só para produtos, ela também vai servir aí para produção de enzimas, formação, né, de constituintes de membrana celular. Então a gente tem diversas funções das proteínas, mas puxando aí para os animais de produção, para quem vai criar aí gado de corte, gado de leite, tá? Então a gente vai pensar na proteína visando isso, formação de músculo, que vai formar minha carcaça, formação da proteína do leite, tá? Além disso, tanto os carboidratos quanto as proteínas, né, essa energia, essa proteína, se a gente pensar em animais que a gente vai reproduzir, que vai lá para a estação de monta, para gerar o seu bezerro, essas fêmeas também vão precisar de energia e proteína nessa fase de reprodução também, na gestação, para ali desenvolver o feto, tá? Formar o colostro, para esse animal quando nascer, né, tomar também essa fonte de energia e proteína. Além disso, como eu falei, não poderíamos deixar de falar de minerais e vitaminas. O produtor aqui que está nos ouvindo, que nunca ouviu falar, tem que fornecer sal mineral para o rebanho. Nós tivemos até aí, há 2 semanas atrás, né, um programa onde os alunos de medicina veterinária falaram da importância, né, da mineralização para o rebanho. Então, se a gente pensar em minerais, o pessoal, né, falou bastante, eles são essenciais para qualquer animal e em todas as fases de vida, na cria, na recria, na engorda, na lactação, na reprodução, porque eles estão envolvidos no metabolismo. Sem eles, o gado, o animal, ele não vai conseguir, por exemplo, utilizar o que tem nos alimentos e formar os produtos. Esse animal vai ficar deficiente. Os minerais formam estruturas do corpo, participam, né, do metabolismo. Então, eles são essenciais para qualquer animal em qualquer fase de vida. E as vitaminas também. As vitaminas também elas são importantes no sistema imunológico, ação de enzimas. Quem nunca ouviu falar, quando você está com a imunidade baixa, tem que consumir vitamina C. A falta das vitaminas pode levar a várias doenças nos animais, né? Tanto a falta de vitamina quanto minerais. Então, eles são essenciais para manter o animal, tá, saudável, para a produção também e para a reprodução.
Perfeito. E, professora Janaína, qual é a classificação desses alimentos utilizados na alimentação de ruminantes? E quais exemplos podemos citar em cada categoria? Já que nós falamos aqui dos nutrientes, a gente agora consegue classificar os alimentos. Para produtor que está nos ouvindo, estudante, técnicos aí, eu tenho certeza que vocês já ouviram falar: ah, meu gado ali está recebendo volumoso, meu gado está recebendo concentrado. Bom, então essas são as duas classificações básicas aí dos alimentos utilizados, principalmente para animais de produção. Então, o que seria esse alimento volumoso? O alimento volumoso é aquele que vai ter na sua composição alto teor de carboidratos fibrosos, que eu falei anteriormente, que são aqueles que chama de celulose e hemicelulose, que estão presentes nas plantas, nos vegetais, na parede celular vegetal. Quando eu falo assim, olha, eu vou fornecer volumoso para o meu animal, para o meu bovino, para o meu caprino, para a minha vaca, quer dizer que eu estou fornecendo um alimento que tem um alto teor de fibra, de carboidrato fibroso. E esse alimento, então, ele é um alimento de lenta digestão, muito empregado para ruminante, principalmente na sua forma verde, que é o pasto verde. E esse alimento, então, ele é digerido de forma bem lenta, principalmente se esse pasto ele tiver muito passado, muito maduro, muito seco. Dentro desse volumoso, dessa classe, além desse pasto verde, desse capim verde, a gente também tem os chamados volumosos secos, que a gente chama de feno. O que seria esse volumoso seco? Também um alimento rico em fibra, mas onde a gente pegou o capim, corta-se esse capim, deixa ele desidratando no campo, ao sol, até chegar no chamado ponto de feno. Então, o feno é um volumoso, é um alimento rico em fibra e ele é muito utilizado em sistemas de produção animal. Ele é muito importante porque é um alimento conservado. Então, você guarda principalmente para usar nesses períodos aí de seca. Dentro ainda desses volumosos, a gente tem os chamados volumosos ensilados, que a gente tem como exemplo a silagem. E dentro dos ensilados, a gente tem aí como principal exemplo a silagem de milho, silagem de sorgo, silagem de capiaçu, que tem sido muito utilizado, que nada mais é o que? Eu pego o capim, minha capineira, minha planta de milho, sorgo, corto, pico, coloco dentro de um ambiente onde eu vou compactar, fechar, deixar sem ar, sem oxigênio, e ali dentro vai fermentar, vai formar silagem. Então, também é um alimento rico em carboidratos fibrosos de lenta digestão. A segunda classificação que a gente usa são os concentrados. Dentro dos concentrados, a gente vai ter os chamados proteicos, que são aqueles alimentos que têm alto teor de proteína, geralmente tem mais de 20% de proteína. Quem que a gente pode exemplificar aqui, muito usado na alimentação de ruminantes? Farelo de soja. Além disso, também a gente tem aí a torta de algodão, farelo de algodão, as leguminosas de forma geral, tá? E dentro dos concentrados, a gente tem também os chamados concentrados energéticos, que vão ser aqueles que vão ter alto teor de energia. E aí vocês vão lembrar que quando eu falei lá dos nutrientes que têm energia, eu citei amido, sacarose, frutose, ou seja, dentro dos concentrados energéticos, a gente vai ter alimentos que têm alto teor desses nutrientes, que são de alta digestão. Então, quem que a gente tem como exemplo? Grão de milho, farelo de trigo, palma forrageira, que muita gente desconhece, mas é um alimento extremamente rico em energia, tá? Além disso, a gente pode usar também dentro dos concentrados energéticos alimentos que têm lipídios, né? Eu havia falado dos óleos, óleo de soja, óleo de girassol, tá? Óleo de linhaça, também entra dentro dos concentrados energéticos. Além do volumoso, do concentrado proteico, do concentrado energético, havia citado também anteriormente, nós vamos ter o sal mineral, produto onde ele tem todos os minerais
E também pode conter vitaminas, vai depender do produto, essenciais para o animal, tá? Então a gente tem também essa classificação aí de sal mineral, premix, mistura mineral. Excelente, professora. Agora vamos fazer um breve intervalo. Já já retornamos. Então fiquem ligados que no próximo bloco vamos falar um pouco sobre erros que que comprometem a dieta do rebanho, assim como também pontos básicos para a formulação de uma dieta. Você está escutando A Hora do Campo, um oferecimento do Grupo de Estudos em Desenvolvimento Rural Sustentável da Universidade Federal do Oeste da Bahia. Aos ouvintes do programa A Hora do Campo, hoje estamos conversando sobre nutrição animal, o que o produtor precisa saber. E contamos com a presença da convidada Janaína de Lima Silva. Ela que possui graduação e mestrado em zootecnia pela Universidade Federal dos Vales de Jequitinhonha e Mucuri, doutorado e pós-doutorado pela Universidade Federal Rural de Pernambuco, UFRPE. No bloco anterior, falamos um pouco de forma bem explicada o que é a nutrição animal e os principais nutrientes que não podem faltar em uma dieta. Professora, para dar início a esse segundo bloco, o que o produtor deve observar ao escolher os ingredientes da dieta do seu rebanho? Se a gente pensar, quem cria animal, ele quer criar esse animal da melhor forma possível, mas ele quer aliar uma criação mais barata, mais econômica. Vai ditar realmente o que ele vai escolher para compor ali a dieta dos seus animais, vai estar muito associada ao preço. O segundo ponto que eu acho que todo produtor vai observar, e para a gente que está falando aqui também, tem estudantes nos ouvindo, técnicos, a gente também tem que observar muito o que tem na região, porque também isso vai ser algo que vai baratear seu sistema. A pecuária, seja de corte ou de leite, ela utiliza basicamente pastagem. A gente vai ter esses animais criados com volumosos, e aí, dependendo do ciclo de produção, da fase de criação desses animais, a gente vai ter que suplementar esses animais com concentrados, tá? Então, eu acho que o ponto-chave é esse para qualquer produtor. Então, eu acho que é isso, Alice. Eu acho que o ponto-chave é esse. Você olhar o que tem na região, fazer uma boa análise de custo, tá? E pensar em qual animal que você está trabalhando, né? Ah, você está trabalhando com gado de corte. Cria, recria, engorda. Então, cada fase dessa aí tem uma exigência nutricional. O que eu posso usar, o que eu posso usar de forma mais econômica. Então, a escolha ela está muito atrelada a isso. Qual que é a exigência do meu animal, o que esse animal precisa em cada fase de vida, o que eu tenho na minha região e o que eu posso utilizar, substituir um por outro para baratear meu sistema, né? Porque a gente vai ter que procurar isso, né? Uma dieta que a gente chama uma dieta de custo mínimo, uma dieta mais barata. Aliado isso daí é consultoria técnica de qualidade. Consulta um sistema de assistência técnica da sua região, um programa de assistência técnica, procura um profissional da área para te ajudar nisso daí, porque a nutrição, gente, ela é fundamental, mas ela também é um dos pontos mais caros do sistema de criação de qualquer animal. Excelente resposta, professora, porque realmente o que um produtor procura, né, são alimentos mais acessíveis. Professora, agora, quais são os pontos básicos na formulação de uma dieta balanceada para os ruminantes? Bom, quando a gente fala de formulação de dieta, o que o produtor precisa saber? Primeiro, ele tem que saber com qual animal que ele vai trabalhar, tá? Então, eu vou trabalhar com bovinos, corte ou leite? Eu vou trabalhar com animal leiteiro. Mas esse animal leiteiro, você vai trabalhar com a fase de crescimento, com as novilhas, você vai fazer estação de monta, gerar seus bezerros, ou você já vai trabalhar com as vacas em lactação. Então, primeira parte da formulação de qualquer dieta é você caracterizar os animais que você está trabalhando. Então, você precisa saber qual a espécie, qual a categoria, qual a fase de vida que esse animal se encontra,
qual o peso vivo médio desse animal, tá? E aí, como eu falei, né, se for um animal de lactação, tá no início da lactação, no meio da lactação, no final, se tá gestante, início da gestação, meio da gestação, final da gestação, se for um animal de corte, é um animal de cria, recria, engorda, terminação, a primeira fase é isso, eu caracterizar meu sistema de criação, meu animal. Dessa forma, você vai precisar dessas informações, a categoria, a fase de vida, o peso vivo médio do animal, para você checar qual que é a exigência nutricional desse animal nessa fase de vida. Então vamos lá, um exemplo, como eu tinha falado, você está trabalhando com vaca leiteira, vaca em produção de leite, girolando. Então eu tenho vaca girolando, com mais ou menos aí 500 quilos de peso vivo médio, ela está no início da lactação. Com essas informações, eu vou consultar nas tabelas de exigência nutricional qual que é a exigência dessa vaca em consumo de matéria seca por dia, quanto que ela tem que consumir, tá, por animal dia, quanto que ela tem que consumir de proteína por dia, quanto que ela tem que consumir de energia por dia. Isso são as informações básicas, tá? Para você saber quanto que esse animal precisa, né? Então, a gente, por exemplo, nas formulações de dietas, a gente vai ter dieta de mantença, de produção e reprodução. Então, você precisa caracterizar esse animal para você buscar as exigências nutricionais. E aí, a consulta a essas tabelas de exigência, por isso que eu falei, a importância de você ter uma consultoria técnica, procurar um profissional, um zootecnista, um agrônomo, um médico veterinário, que tem essa informação e essa experiência técnica em nutrição animal para ele te auxiliar a fazer essa consulta. Porque a partir dessa informação da exigência nutricional, você vai fazer a formulação. E aí, lembrando que nessa formulação, nesse cálculo de dieta, lembra lá que tem a escolha dos alimentos. Qual alimento que eu vou escolher para compor, por exemplo, a dieta dessa vaca leiteira? E lembra que a gente falou? O que que tem na região? O que que poderia ficar mais barato para eu alimentar essas vacas? Para elas continuarem produzindo leite, digamos que é uma vaca aí de 15 quilos de leite por dia. Para ela produzir esses 15 quilos de leite por dia, essa girolando, ela precisa consumir a quantidade de matéria seca que está lá na tabela, falando que ela tem exigência. Ela precisa consumir a quantidade de proteína e energia que está lá na tabela. Se ela não consumir aquela quantidade que está lá recomendada, ela vai diminuir a produção de leite. E aí vem a escolha dos alimentos. O que eu posso usar para formular essa dieta para atender essa exigência de proteína e energia? Então, se a gente está trabalhando com animal ruminante, a gente vai trabalhar com volumoso, seja pasto, feno, silagem. Ele é o alimento mais barato comparado aos concentrados. Então, por exemplo, você pode ter uma área lá de pastagem, tem uma área lá de piquetes com mombaça, capim-mombaça, tem uma área de BRS capiaçu, uma capineira também. Só que esse capim sozinho, o pasto, a capineira, ele não vai suprir, tá? Essa exigência de produção. Geralmente vai faltar ali proteína e energia. Então você vai ter que suplementar essas vacas. Como que eu vou suplementar essa proteína? O que eu posso usar? E novamente vem aquela questão: o que eu tenho na região? Compensa usar o farelo de soja? Ou o farelo de soja está muito caro, é melhor ir lá para torta de algodão, tá? Eu preciso de energia. Ah, o milho está muito caro, será que eu não posso usar o caroço de algodão? Ah, a soja está muito cara, será que eu não posso colocar ali um pouquinho de ureia, né, para aumentar essa proteína e suprir o que essa vaca precisa? E não podemos esquecer aí nessa formulação, lembrem-se, tem que ter o sal mineral. Não pode faltar o sal mineral. Se faltar, vai comprometer o desempenho dos animais. Então, aí, ó, só para vocês fecharem aí, lembrar, em qualquer formulação de dieta, eu tenho que saber quais as características do meu animal, caracterizar esse animal, meu sistema de criação, pegar os dados básicos dele, fase de criação, peso vivo médio, né, quantos dias em lactação está esse animal, consultar as exigências nutricionais nas tabelas e a importância de consultar
né, usar um técnico, uma pessoa para te ajudar, depois vai para a formulação, a escolha dos ingredientes, o cálculo da dieta. Então, a área de nutrição animal, gente, ela é uma área extremamente importante. E essa parte da formulação das dietas pode parecer algo simples, mas não é. Se você não tiver uma consultoria técnica, você vai ter prejuízo. A importância de ter uma consultoria técnica para fazer corretamente a formulação e a sua recomendação do que você vai utilizar. Perfeito. E a senhora acredita que é importante realizar análise desses alimentos utilizados na fazenda e como isso ajuda na eficiência dessa alimentação? Sim, Alice, eu acho importante, tá? É lógico que, por exemplo, tem alguns alimentos que eles já são tradicionalmente utilizados, então você tem como consultar a composição deles, tá? Então é outra informação que o produtor, para fazer a formulação da dieta, ele precisa saber. Por exemplo, o farelo de soja ele tem quantos por cento de proteína? Você precisa saber dessa informação para o cálculo, para fazer a formulação e a dosagem da dieta. Só que esses alimentos tradicionais, grão de milho, farelo de soja, tá? Torta de girassol, caroço de algodão, tá? Você tem como consultar em tabelas já publicadas a composição, né? O produtor aí que estiver nos ouvindo, vocês podem consultar aí, ó, joga no Google CQBAL, Sequebal, tá? É um site disponível, tá? É acesso gratuito. Ele é um site que ele é atualizado periodicamente com a composição de praticamente todos os alimentos mais empregados aí na produção animal. Tá? É um site que vem ali de estudos, pesquisas, né? Ele é sempre atualizado, né? Do grupo da Universidade Federal de Viçosa, em parceria com outras instituições. E lá você tem acesso a essas composições. Qual que é a composição do capim braquiária, do capim búfia, do capiaçu, do farelo de soja. Então tem como consultar sim. Mas é lógico, né? Você perguntou aí da importância em saber, né, a composição, em analisar a composição desses alimentos. No caso de alguns alimentos regionais, Alice, aí você já vai ter que fazer essa análise. Então, por exemplo, na região, né, que você está, em Barra, tem alguns alimentos, alguns subprodutos que podem ser locais. Então, por exemplo, em Barra, você vai ter aí, por exemplo, o buriti, né? Alguns frutos aí da caatinga, no Nordeste de forma geral. Alguns desses frutos, eles vão ter composições que vão oscilar muito ao longo do ano, estação do ano, ou se você está usando só parte daquela fruta. Então, dependendo do alimento regional ou do subproduto, do resíduo que você for utilizar, o ideal seria fazer uma coleta desse produto e mandar para um laboratório para analisar, né? Laboratórios de análise aí de alimentos, que a gente chama de análise bromatológica, que nada mais é nesse nome aí grande, análise da composição química, para você saber quanto que tem de proteína, de energia lá na casca do buriti, no resíduo do buriti, quanto que tem de energia lá na casca de mandioca, na palma forrageira. Então, como eu falei, alguns alimentos mais tradicionais do dia a dia, você consulta na tabela. Agora, se for algo regional, um alimento que não tem tanta utilização de forma geral no Brasil, em alguns momentos, para você fazer a formulação, você vai ter que mandar para um laboratório. E aí, como você perguntou, né, a importância dessa análise seria para você ter a quantidade correta de cada nutriente para fazer a dosagem dessa dieta. Então, é importante você saber realmente quanto que tem de proteína, de carboidrato, de lipídio, mineral e vitamina em cada alimento para dosar corretamente a dieta e você não ter erros e levar até a prejuízos no seu sistema de produção animal. Professor, eu acho que essa é uma das perguntas que mais gostaríamos de saber. Quais são os erros mais comuns que os produtores cometem ao alimentar o rebanho e que poderiam ser facilmente corrigidos?
Eu colocaria como primeiro erro não consultar uma assistência técnica, tá? O produtor, o pequeno produtor que porventura não tem condição de pagar um profissional, a gente já sabe hoje aí que tem programas de assistência ao produtor rural, como por exemplo o Senar. Então esse produtor pode consultar na sua região se tem, né, aquele programa, o ATEG, que dá assistência ao produtor. O segundo erro é não checar, como a gente havia falado anteriormente, o que tem na região. Às vezes você quer trazer um pacote de recomendação de uma outra região que não vai dar certo para a sua. Lembra quando eu estava falando do exemplo aí de vaca leiteira? Por exemplo, aí em Barra, você está numa região semiárida, uma região seca. Então, o que a gente pode usar nessa região para pastagem, que vai tolerar a seca? Será que não poderíamos usar a palma forrageira, que tem alto teor de energia e vai demandar menos água, menos adubação, tá? Será que tem algum subproduto que eu possa utilizar? Então, eu acho que o segundo erro é trazer recomendações de outras regiões que não vão servir para a sua região, tá? Então, você tem que pensar no que tem na região. E eu acredito que o terceiro erro seria usar formulações incorretas. Então, você vai lá e faz a famosa mistura no olhômetro. Vai lá, compra soja, milho, mistura ali no olhômetro. Fulano falou que um saco de milho para meio de soja é suficiente para produzir. Você vai lá e faz isso e acha que está tudo certo. Então, lembra que a gente tem que calcular, tem que fazer a formulação, e essa formulação vai depender da exigência do animal, quanto que precisa de proteína, quanto que precisa de energia, para você calcular certinho quanto que vai entrar de milho, quanto que vai entrar de soja, né? Qual pasto que esse animal tem que ter, né, para ele consumir a quantidade ideal, qual a altura do manejo da pastagem. Então, eu acredito que esses são os erros mais comuns, viu, Alice? Perfeita fala. E, professora, agora para finalizar, qual seria o seu conselho prático para o produtor que deseja melhorar a nutrição animal dos seus animais de forma simples e eficiente? Então, eu acho que assim, para a gente fechar, né, eu acho que é um resumo até um pouco do que eu já falei, né? O principal conselho que eu daria para quem cria animal, para quem está aí com seu rebanhozinho de ovelhas, de cabras, né, bovino de corte ou bovino de leite, procura primeiro uma assistência técnica, tá? Procura na sua região uma assistência técnica para fazer direitinho a recomendação correta da dieta, qual o manejo que você vai utilizar, tá? Vai ajudá-los bastante. O programa A Hora do Campo está aí também, ó, semanalmente trazendo informações importantíssimas para o produtor rural. Então, também é um canal de comunicação muito importante. Infelizmente, já estamos chegando ao final do programa. Sabemos que esse é um assunto que daria para ficar horas aqui conversando. Agradecemos à professora Janaína pelo aceitar o convite dessa participação. E agora eu passo a palavra para a senhora fazer suas considerações finais. Só agradecer mesmo o convite para estar aqui no bate-papo, não somente aí por trás, né, das câmeras, dos microfones aí ajudando nas gravações dos programas, nas edições, mas para trazer um pouquinho da minha experiência prática na área de nutrição animal, principalmente na parte de ruminantes. Agradecer às rádios, são parceiras aí do projeto, produtor, para o estudante, profissional que tiver alguma dúvida, quiser entrar em contato com a gente, quiser trocar alguma ideia, tá? Vocês podem entrar em contato por e-mail. Tá? Meu e-mail é silva.janainalima@gmail.com. Entrar em contato com o próprio Instagram da Hora do Campo, mandar mensagem para a gente, alguma dúvida, alguma sugestão de tema dessa área. E também deixo principalmente o Instagram do grupo Genfor, né, que é um grupo de nutrição animal e forragicultura, tá? Lá do grupo da UFOB, o Genfor, né, que eu faço colaboração, sou parceira, @genfor.ufob, né? Vocês podem entrar em contato lá com o grupo também de pesquisa. Bom, pessoal, gostaríamos de agradecer ao apoio de programa institucional de bolsas à iniciação à extensão,
PIBX da UFOB, da Rádio Grande Rio FM 87,9 de Barra, da Rádio Sol Nascente FM 87,9 de Aracatu e da Rádio Web do Mercadão de Irecê. Quer ficar por dentro de toda a programação semanal e ouvir os nossos programas? Sigam a gente nas redes sociais. No Instagram você vai encontrar @horadocampo.ufob. No nosso canal do YouTube vai estar @a Hora do Campo. E na nossa página do Spotify, A Hora do Campo. Bom, então é isso, pessoal. Nos encontramos na próxima semana para falar sobre resíduos da fruticultura na alimentação animal. E contamos com a presença da convidada Janaína de Lima Silva. Fiquem ligados e até mais.